Para as crianças do Lar das Meninas, o dia foi especial. A instituição, que fica situada no bairro Santo Antônio, em Caratinga, foi palco de comemoração neste último dia 12 de outubro. Bolo, cachorro-quente, sucos e refrigerantes fizeram parte do cardápio. As crianças do lar também receberam presentes. Tudo começou com um sonho. Eu tive um sonho que eu estava fazendo algo por este lugar. E eu amanheci, falei, esse sonho foi duas vezes. Uma vez eu estava no Rio de Janeiro, fim do ano passado, e como a gente voltou para a nossa cidade, que é Caratinga, a gente teve, eu tive novamente esse sonho há pouco tempo. E eu falei para o meu esposo, amor, eu sonhei que eu estava fazendo algo para ajudar essas crianças, que são uma instituição carente. Eu falei para o meu marido, isso não vai ficar apenas em um sonho, a gente vai colocar isso em realidade. E comecei a divulgar em redes sociais, montei grupo em WhatsApp pedindo ajudas, colaborações, doações, e hoje a gente conseguiu montar, fazer o que a gente trouxe aqui, essas doações. A gente começou com esse trabalho, assim, a gente teve muitos sims, também teve alguns não, sabe? Embora que algumas pessoas vinham a gente pedir como se fosse pra gente, entendeu? E a gente tá em busca de um trabalho social para ajudar ao próximo. Porque, embora a gente seja da religião evangélica, a gente quer ajudar o próximo, a gente sentiu esse desejo no nosso coração, entendeu? Então a gente nada mais quer que mostrar para a população que estiver nos assistindo neste momento, sabe, que o trabalho que a gente fez é um trabalho limpo, a gente não fez nada em prol das nossas vidas, simplesmente para ajudar essas crianças. Além de toda essa festa, alimentos foram doados para a instituição. O momento foi organizado por cidadãos que abraçaram a causa da instituição social. Quem puder fazer uma visita aqui e vai ver quanto é sofrido, a gente vê um sorriso numa criança dessa, mas tem criança que está triste porque às vezes a gente chega, abraça uma ou abraça outra criança, e infelizmente não tem como abraçar todos ao mesmo tempo, sabe? É um motivo de muita alegria que só Deus conhece o desejo do nosso coração de estar trabalhando com esse projeto, que este é o primeiro ano, mas enquanto vida Deus nos der e condições, a gente vai estar montando esse projeto aí a cada ano, sempre procurando melhorar cada vez mais, juntando arrecadações, quem puder doar, entendeu? É um trabalho bonito que quem doou pra gente, doou de coração, tirou do pouco que tinha dentro de casa, entendeu? A gente visitou famílias simples e humildes que nos ajudou muito. Vemos muito positivamente, até porque, em princípio, desses gestos é que a gente vive, que facilita o nosso trabalho, né? De nós mesmos não temos nada de material a oferecer, oferecemos o nosso trabalho, a nossa vida, né? E o gesto é bonito, que a própria Sagrada Escritura, né, diz que tudo que fizerdes a um menor de mim, é a mim que o fazeis. Então a gente repete, né, as palavras de Jesus, faz essa palavra se tornar verdade nos nossos gestos aqui, com essas crianças que são nossas.